Olá galera, aqui é o Nando Games. Estou aqui com uma placa Neo Geo 6 slot. É uma das placas Neo Geo, é a mais complexa que tem, a mais rara e cara. Muito difícil de encontrar uma placa dessa em bom estado. Muito difícil de encontrar mão de obra para consertar essa placa, porque é uma placa muito complexa pelo tamanho da placa. Muitos componentes eletrônicos, trilhas. E foi um grande desafio para mim. Essa placa chegou assim, praticamente numa situação lastimável. A bateria estourou aqui nessa região, correndo trilhas. Foi refeito todas as trilhas, foi trocado os circuitos integrados, foi trocado memória. Foi trocado memória VRAM, memória RAM. Sinceramente, a gente, muitas das coisas na minha profissão, a gente faz mais. É, pelo fato de gostar, de amar a profissão, do que o pela própria remuneração. A princípio, quando essa placa chegou, eu mesmo falei pro dono, o dono Welber, falei: olha, cara, eu não tenho como mexer numa placa dessa porque eu tenho muito serviço aqui para fazer e essa placa vai me tomar um tempo tremendo para me recuperar. E caso eu não venha a ter sucesso com essa placa, eu vou perder o meu tempo. E é tempo para mim perdido, é prejuízo. Então a gente chegou num acordo que ele ia acertar comigo um valor, caso não desse conserto, um valor de algumas horas de trabalho, né? E eu fui firme, trabalhei dias nessa placa aqui para chegar a esse resultado. E estou muito orgulhoso de ter conseguido um bom resultado. E acredito que o dono, quando vê o vídeo e quando souber da notícia, que ele não sabe ainda, eu estou gravando o vídeo aqui, vai ficar muito feliz, porque o sonho dele era ver essa placa voltando à vida. Tá? Aqui, para vocês terem uma noção, é só a parte de baixo da placa. Aqui é a parte superior, onde vai os cartuchos. Olha a quantidade de integrado que vai nessa placa. Você tá vendo aí? Vocês estão vendo entre os slots? As trilhas foram todas raspadas, que estava oxidada. Todas essas trilhas foram raspadas para tirar a corrosão. Depois foi dado um banho químico dela para poder tirar as oxidações nas ilhas, né? Que são esses furinhos que tem onde passa as perninhas dos componentes, para dar uma boa durabilidade na placa. Agora eu vou dar uma pequena pausa, vou colocar a parte superior, encaixar e já volto. E aí, galera, placa superior encaixada. Os cartuchos estão aí. Andei mudando a posição de alguns jogos, tá? Eu estou fazendo esse vídeo por uma questão que eu acredito que muitos têm curiosidade de saber como funciona essa Neo Geo 6 cartuchos, né? E aproveitando também a ocasião e fazendo aqui um rápido explicativo do funcionamento para o proprietário, né? E uma das coisas que as pessoas têm que entender que essa Neo Geo 6 cartucho, como já dito antes, é uma Neo Geo muito complexa. É muito conector. Imagine só, você que tem seu Neo Geo aí cartucho, que tem somente um cartucho, são 240 pinos de conexão. Então esses pinos, se algum deles der algum mau contato por razão de sujeira, alguma oxidação, não for limpo, vai dar problema, vai aparecer artifícios na tela, vai, o som vai ficar falhando. Agora nós estamos falando de 6 slots numa única placa. Então na realidade vamos multiplicar esse problema por 6 vezes. Se com um cartucho só, às vezes a gente encaixa o cartucho, não sai a imagem corretamente, não sai o som, tem que limpar o slot. Agora imagine você ter 6 cartuchos numa única
numa única folha de Neo Geo. Por isso que os caras que quando se depara os técnicos com essa placa, cai fora. Isso aqui é bucha, é rolo, é arrumar para a cabeça, porque é muitas trilhas, como eu mostrado, ó, as trilhas internas que faz a interligação do barramento entre um slot e outro foram todas raspadas, passada verniz, tá? Olha a quantidade de porta lógica. Então, o que acontece? É uma placa propícia a dar problema. Fora que, além de todos esses slots que tem aí, ó, que vocês estão vendo, esses cartuchos tudo em pé e tal, aqui tem as conexão, ó, que faz a conexão da placa superior com a placa inferior, ó. São um, dois, tem mais um aqui e mais um aqui nesse canto, ó. Então, vocês têm noção a quantidade de conexão que tá aí? São passa de eu acredito que deve chegar a 2.000 pinos de conexão, porque aqui tem 240, 4 já são 480, aqui já pula já para 1.000, fora todas essas conexões aqui. Então, se uma conexão dessa daqui falhar, já vai dar problema. Então, o que acontece? É uma placa que tem que saber instalar ela, tem que saber como carregar ela. É uma placa que tem que ficar no cantinho, né? E colocar os cartuchos e jogar. Porque essa placa, ela foi usada por maquineiros. Os caras jogavam isso aqui no chão, instalava nesses gabinetes de bar, né? E ficava lá, à deriva, em sol, chuva, sofrendo aquecimento na placa, umidade. A placa foi feita para poder o proprietário ganhar com ela, uma placa para dar lucro. Depois, quando ela fez o papel dela, encostaram aí e jogaram nos cantos. Entendeu? O legal dela é que é o seguinte, essa placa, já é de fábrica estéreo. Você vê que ela tem um controle de volume individual para cada canal. Tem duas saídas aqui de perdão, aqui é o ajuste dos dois canais. Ela é estéreo, mas num único ajuste. Aqui é os fones de ouvido, tá? Ela já tem a entrada dos controles, do igual do pode se usar o controle do próprio Neo Geo caseiro mesmo. Vou agora dar uma ligada nela, fazer uma breve explicação pro proprietário, para vocês também que estão aí assistindo o vídeo. Aqui abriu a Universe BIOS, ela tá como modo arcade. Vai rodar o primeiro cartucho. O primeiro cartucho do slot é o primeiro que ela vai buscar. Senão não consigo falar. Eu vou tentar entrar aqui no menu. Vou ter que segurar a câmera e ao mesmo tempo aqui apertar o A. Toda vez que for entrar no menu, tem que apertar ABC e ligar. Entrou no menu. Beleza. Aqui é muito simples. O primeiro setup aqui, você vai colocar, a pessoa no caso vai colocar, tirar esse spray daqui, a região. Aí tá lá, botão A, Japão, B, USA, USA e C, Euro. A gente vai colocar japonês. Vou colocar em modo console. Ou deixo em arcade mesmo. Vou colocar console B. Pronto, já gravou, porque na realidade essa placa, ela já tem uma backup RAM na própria placa, diferente do Neo Geo caseiro, que no caso precisa ter um memory card para poder gravar as configurações. Se a pessoa quiser vir aqui na jukebox, entra aqui. Essa jukebox, o que que é? Você pode escolher o slot lá, vai até o slot 6, e aqui você apertando, você vai tocar as músicas que tem do cartucho lá, ó. Vou aumentar o volume um pouquinho aqui. Aí eu vou dando um toque, ele vai mudando o endereço da memória.
já entra outra música. Aqui entra outra música e assim por diante, para você curtir as trilhas sonoras dos jogos. Aqui na realidade esse PC 2 Neo aqui é para você fazer uma conexão, para você clicando aqui, na realidade aqui você vai usar um cabo, né, para conectar no computador para fazer transferência de dados. Aqui deixa para lá, tá? Aqui esse Game Cart CRC é para você testar a memória, as ROM, né, do cartucho. Aqui tem um outro menu que a pessoa depois com calma vai ver do agrado que fica melhor para a mesma, né? Vamos sair fora, tá? Então aqui tá certinho, beleza? Japan, vamos colocar console e vamos apertar o C lá como sugere para poder resetar. Então já vai entrar o primeiro jogo aqui, ó. Vou abaixar o volume aqui. Aí você fala: Fernando, mas como que faz pra mim selecionar o jogo? É simples, né? Aqui na realidade você vai chegar no controle aqui, ó. Vamos lá. Tá rolando o Savage aqui. Agora vamos mudar. Vamos pro segundo cartucho, vai apertar o Select. Já entrou a Aero Fights. Muito louco, né? Vamos apertar mais uma vez, Fatal Fury. Trocou já de cartucho. A troca de cartucho é instantânea. King of Fighter. Samurai Shodown. Vamos apertar o Select. Sempre apertando o Select. Apertar mais uma vez, vamos pôr o último slot. The King of Fighters 94. Aí aqui pra brincar, só apertar o start aqui, ó. Aí a Unibios também ela permite o seguinte: se você apertar, se eu não me engano, aqui, ó, deixa eu ver, pause, tem um comando aqui que você aperta que você entra aqui, ó. Apertei aqui Select Start. Aqui entra uma espécie de um memory card, o que eu, desculpa, perdão, um Game Shark, onde você dá poderes pro personagem. Você faz uma série de configurações aqui para trazer melhorias para o jogo. Beleza? Funcionando bonitinho. Belezinha, placa totalmente revisada. Acredito que o proprietário vai ficar muito feliz, né, com a placa. E para mim também é mais um motivo de muito orgulho estar resolvendo aí essa placa que praticamente, segundo o dono, levou aí em algumas assistências técnicas e foi recusado. O cara não quis fazer. Eu refiz essa restauração para ele. Ele vai ficar, acredito, vai ficar muito contente. Todos os slots estão funcionando perfeitamente. Tem esse detalhe: deu mau contato num tal slot, tira o cartucho, limpa, usar os produtos corretos, um limpa contact. Eu sempre recomendo usar aqui, ó, um spray que ele não é oleoso, ele faz ele limpa o contato a seco para sempre manter os conector, né, que é no caso os slots,
sempre limpo, sem livre de oxidação. É uma placa que agora o dono tem que cuidar ela com muito cuidado. Cuidar dela com muito cuidado e carinho, que aí vai ter placa para muitos e muitos anos. Beleza, galera? E é isso aí, dá mais uma ligadinha aqui, ó. Universe BIOS, tal. E vai. Essa abertura é a abertura que todo mundo espera, né? Neo Geo. É isso aí, galera. Mais um vídeo do Nando Games. Um reparo de uma Neo Geo MVS. 6 cartuchos. 6 slots, né? Até a próxima.